Bom dia a todos. Diretriz 2020. Solo Sagrado de Guarapiranga, 25 anos. Alicerçados nos sublimes ensinamentos e nas atitudes de Meixo Sama, vamos edificar uma fé sólida e altruísta. O servir sincero, dedicado à salvação da humanidade e à construção do paraíso terrestre, é a nossa missão. Inicia-se neste momento. O culto matinal do dia 10 de junho de 2020 da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central, em que pedimos a Deus e a Meixo Sama a permissão e proteção para iniciarmos nossas atividades no dia de hoje. Oração a Matsunorito Norito e oração messiânica. アマハにかんムまりますスカムロギカムロミノミコトモちてスメミオヤカムイザナギノミコトツくしのヒムカノタチハナノオドノアハギハラニ みそぎ払いたもうときになりませる。払いどの神たちもろもろのまがごと積みがれを。払いたまえ清めたまえとまおすことのよしよ。 あまつかみくにつかみあおよろずのかみたちともに雨のふちこまのみみふりたててきこしめせとかしこみかしこみもまおすみろくおみかみ 守りたまえエ、サキ、ハえタマエ、ミロクオミカミ、まモリタマえサキ、ハエ、タマエ、オシえミ、オたまえノカミ、マモリタ O Xiemi -sh Shinokami, Mamori, haeta Ó Supremo Deus, Criador e Doador de toda a vida, elevamos a vós esta oração, agradecendo as bênçãos e proteção que nos tem desconcedido. Diante desta grande purificação, sem precedentes na história, rogamos que em volta pela vossa divina luz, a humanidade possa receber força, coragem e sabedoria para ultrapassar este momento que, apesar de tão doloroso, representa um nó, o início de uma nova etapa do nosso crescimento e evolução. Que todos nós seres humanos Possamos reperceber a vossa vontade e, livrando-nos do egoísmo e do apego, cumprir a missão de construir o paraíso na terra. Que, guiados pela verdade que nos concedestes por intermédio de Meixo Sama, possamos servir como vossos instrumentos para levar luz, força e esperança a todas as pessoas. Assim vos rogamos humildemente. Camnagara, Tam Ó Supremo Deus, Criador e doador de toda a vida, ó Supremo Deus, Criador e Doador de toda a vida, pela vossa divina vontade. A longa era da noite chegou ao fim. Estais liberando vossa luz para vivermos a gloriosa nova era, a que a humanidade há muito veio aspirando. Agradecemos por nos guiar ao vosso plano, agradecemos o privilégio de receber e ministrar a vossa luz. Sejam o nosso espírito e corpo iluminados e purificados, e que possamos viver a verdade que nos concedestes por intermédio de Meixo Sama. Fazei-nos veículos puros da vossa poderosa luz, abençoando aqueles com quem estivermos. Possa o vosso plano ser concretizado e que a paz, a saúde e a prosperidade se tornem realidade. Grandioso Deus da luz. Abençoai-nos e protegei-nos, dando expansão radiante às nossas almas, assim seja. Receberemos Jorei. Término do Jorei. Leitura do Ensinamento. Criação da cultura. O nome de nossa religião é Igreja Messiânica. Naturalmente, Tendo ela surgido para promover a derradeira salvação do mundo, não há disparidade entre seu nome e sua missão. Contudo, poderíamos igualmente chamá-la de religião criadora. Explicarei porquê. Durante muitos séculos, a humanidade veio empregando todas as suas forças em prol do progresso e do desenvolvimento da cultura. E conforme podemos constatar, atingimos uma cultura notável. Que nos deixa maravilhados. Não haveria palavras suficientes para enaltecer esse mérito. Nem é necessário dizer que tudo isso vem sendo feito tendo como ideal a felicidade da humanidade. Entretanto, a descoberta da desintegração nuclear é uma realidade que contraria demasiadamente essa expectativa. Talvez o sonho. De felicidade fora traído mais do que se possa imaginar. Quem poderia prever o surgimento de tão grande desgraça? Terá existido maior discrepância que essa em toda a história? A humanidade, ou pelo menos as pessoas cultas, precisam descobrir a verdadeira causa disso, pois enquanto ela não for conhecida e solucionada, o progresso da cultura, que será obtido de agora em diante não terá nenhum sentido. No entanto, a própria bomba atômica, por ser utilizada como arma de guerra, torna-se demoníaca. Se não o for, logicamente, transforma-se em um maravilhoso anjo da paz. Nesse sentido, não há motivo para fazermos alarde contra a bomba atômica, pois o problema é a guerra em si. Pensando dessa forma, Pode-se até dizer que a cultura atual teve sucesso, mas não podemos deixar de admitir o grande fracasso que chega a anular esse êxito. Analisando desse ângulo, o certo seria despertar das falhas da cultura e partir para a criação de uma nova e revolucionária cultura. Em outras palavras, seria como se ela estivesse dando uma nova partida. Então, o que vem a ser a criação da nova cultura? Esta é, atualmente, a grande tarefa da humanidade. Acredito que nossa religião surgiu para cumprir essa tarefa. Portanto, com tão importante missão, a Igreja Messiânica visa desenvolver, de acordo com os designos de Deus, a grandiosa obra de construção do paraíso terrestre. Como condição básica para atingir esse objetivo, Propomos, antes de tudo, a eliminar a doença da humanidade. Obviamente, a verdadeira causa da guerra é a doença, não somente a doença física, mas também a espiritual. Eliminar a doença espiritual e tornar as pessoas verdadeiramente saudáveis deverá ser a base para solucionar radicalmente o problema da guerra. Qualquer outra solução proposta, visando a sua eliminação, não passará de mero devaneio. Meixo Alicerce do Paraíso, Volume 1, Trechos. Experiência de fé. Rodrigo de Albertin Bossard, Igreja Recife Jore Center Rosarinho Pernambuco. Tinha uma empresa de treinamento e consultoria na área comercial. No final de 2016, com a estabilidade econômica do país, perdi quatro grandes contratos tive uma queda substancial na minha receita e não tinha outra fonte para suprir os gastos básicos da família sem perspectiva de aumentar a renda em curto prazo e sem nenhuma poupança ou reserva financeira desesperei-me na época eu morava muito próximo ao Jorei Center e passava em frente todos os dias mas não entrava até que um dia uma senhora que estava na porta da unidade me convidou para entrar e conhecer. Achei tudo muito bonito, recebi Jorei e tive a oportunidade de conversar com o ministro, a quem relatei minha situação. Ele me orientou a receber Jorei diariamente e saí da igreja sentindo-me bem melhor. Passei a ir à unidade todos os dias pela manhã e à noite receber Jorei. Também lia os ensinamentos e fui convidado a dedicar na locução. Do culto matinal às sextas-feiras. Isso tudo não apenas me acalmou, mas também trouxe o entendimento do que estava se passando em minha vida e deu discernimento para tomar as melhores decisões. Aos poucos, as perspectivas iam melhorando. Fui contratado por uma construtora para um trabalho de assessoria, o que me permitiu alívio financeiro por três meses. Podia sentir o início da mudança em minha vida. Muito feliz, decidi fazer as aulas de primeiras noções messiânicas e tive a permissão de receber o Ohicari, Medalha da Luz Divina, o que ocorreu em maio de 2017. No mês seguinte, fui contratado pela Federação das Indústrias do Estado para dar um treinamento a 40 empresários. Durante esse curso, Firmei parcerias com alguns desses empresários que se tornaram clientes. Comecei a investir mais em mim, a estudar e a me atualizar. Nos meses seguintes, consegui abrir uma nova empresa e nunca mais fiquei sem trabalho, mas sempre conciliando as atividades profissionais com as dedicações. Ressalto também que em nenhum momento abri mão de oferecer o donativo de gratidão. Por mais dificuldade que eu passasse e por menor que fosse o valor, eu sabia da importância de retribuir uma parte do que recebia pelo meu trabalho a Deus. Quando consegui novos clientes, fiz um donativo especial e mantenho a dedicação monetária fielmente, com o coração cheio de alegria. Tenho muita gratidão por essa purificação, pois tudo o que passei fez de mim um ser humano melhor. Hoje, meu desejo é cada vez mais servir a Deus e ajudar as pessoas. Agradeço a Meixo Sama por mudar a minha vida e fazer de mim um instrumento útil em sua obra de concretização do paraíso terrestre. Muito obrigado. Encerra-se assim o culto matinal do dia 10 de junho de 2020 da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central. Desejamos a todos uma boa dedicação no dia de hoje. Bom dia, é, todos estão passando bem. É, hoje é quarta-feira, cada vez mais se aproxima esse dia importantíssimo para a fé messiânica, para os messiânicos que é o culto do paraíso terrestre, onde criamos esse momento especial para podermos agradecer a Deus, a messe sama, todas as bênçãos e proteção que estamos recebendo, não é? é? Realmente, como hoje foi lido no ensinamento, precisamos criar uma nova cultura, uma nova cultura dentro de cada um de nós, não é? é modificarmos os nossos pensamentos, as nossas ações, nossas palavras, não é? Talvez já tenhamos bastante condições físicas, né? Materiais. É, graças a Deus, a evolução do mundo nos permite hoje muitas coisas que, talvez há 100, 200 anos atrás, não eram permitidas, não é? Mas precisamos também acompanhar essa evolução material, acompanhar... É, a maneira, né? não é? Acompanhar, aprimorar a maneira como usar todos os benefícios que a cultura material, que a ciência, o conhecimento humano está trazendo para todos nós. E precisamos mudar, não é? Essa parte importantíssima que é o coração de cada um, não é? Que é o pensamento, é o sentimento de cada um de nós. Isso é uma coisa que é, depende somente de você, não é? da sua hum, mudança né? de pensamento, não é? é senão, é, eu acredito que mesmo com todas as condições materiais, tudo bonitinho, nós não conseguimos é, criar essa nova cultura, não conseguimos é, sentir realmente o que é felicidade, o que é ter uma vida agraciada, hum, reconhecer tudo que, Deus está nos concedendo, não é? Então eu gostaria que trabalhássemos bem, isso, estudássemos bem os ensinamentos. A experiência de fé também, ele fala dessa mudança dele, não é? Uh, tem tudo, mas ao mesmo tempo, se não conseguir mudar, uh, se não conseguir pensar que existe alguma coisa além do lado físico, material, eu acredito que você não vai conseguir. É, utilizar, não é? Não vai conseguir se beneficiar com tudo isso que é, nos está sendo proporcionado. E essa mudança de sentimento, é, esse enobrecimento do caráter humano, né? É agradecer, não é? é? Ser útil, ter altruísmo, todas essas coisas é que vão, é, como fala, deixar tudo que nós temos hoje nas mãos. É, beneficiarem a nossa vida, beneficiarem a vida de todas as pessoas, tá bom? Então vamos nos empenhar, logo, logo estaremos comemorando esse dia maravilhoso que é o culto do paraíso terrestre e espero que todos estejam presentes em suas orações para fazermos essa nova partida né, no mundo, não é? Isso que está no ensinamento, né? O messiânico precisa ter esse comprometimento de dar nova partida na sua vida, na vida dos seus familiares, na vida das pessoas, dos seus amigos, né? parentes, conhecidos. É? Onde tiver a oportunidade de dar nova partida, não perca tempo. Se empenhe e inicie dentro do seu tempo. Né? Mas não tem tempo, mas você tem o seu tempo. Quando você quiser, você pode dar essa nova partida. Tá bom? Muito obrigado, bom dia, uma boa dedicação a todos. Obrigado.